Boa tarde, galera. Mais uma vez aqui, ó, continuação do vídeo. O somzinho tá montado no Corsinha. Estamos dependendo agora somente do correio resolver entregar aqui o bendito cabo, entendeu? Foi comprado, mas até agora nada, não chegou. Estamos aguardando. Falta botar os módulos no lugar, mas dependência desse cabeamento aí tá complicando a nossa vida hoje. Tá aí a bagunça que nós arrumamos. Carrinho do cansado aí, galera. Ajeitando aos poucos. Vai entrar os módulos aí, fonte, cabeamento. Alguns já estão no lugar. Logo mais. É mesmo? Vídeo completo. Um abraço aí, galera. Fiquem com Deus aí. Galera, não deixem de se inscrever no canal, não. Deixa um like lá para ajudar o canal da gente. Está começando agora. Dá essa força pros amigos aí, tá? Fiquem com Deus aí. Um abraço.